Vem fazer uma fogueira no Canadá com a gente. Estamos de Malicuia. Hoje é dia de fazer uma farofada na praia no Canadá. A gente estacionou aqui e vamos fazer uma trilha, uma mini trilha na verdade. Cada um levando uma coisa. Juliana tá levando a cesta de piquenique. Kainan e Armando estão com as toras de madeira para fazer a fogueira. Eu tô aqui com as cadeiras. E Koda só tá curtindo. Essa trilha tem o nome de Martha Weber, porque foi em homenagem a essa mulher que foi uma professora de botânica. Como aqui é um rio, é o rio Ottawa, aí as pedras elas são todas arredondadas, elas não machucam o pé. Tentativa, bota os paus. Poxa, já vem com uma na sacola. Já. Não acredito. E eu comprei de besta. Então, como é que vai montar, Kainan? Como é que é a montagem? Pinhos embaixo. Madeira fina e porosa, para ele pegar fogo mais rápido. Aqui embaixo e meio que meio das madeiras. Isso aqui é para começar o fogo, botar só depois. E a base você faz como você quiser. Pode fazer uma pirâmide, pode fazer meio que tipo com uma tocazinha junta. Eu gosto de fazer, tipo, geralmente coloca inverso. Tipo, coloca umas assim e coloca umas do lado perpendicular. A montagem vai ser... Primeiro eles colocaram as pedras. Colocaram essa vertical. E como é a ordem? A vertical é para guiar a fumaça, tá, né? Tipo, fumaça, ela tem a tendência a... Sabe que você vai dar uma fogueira com fumaça pra você? Ela tem a tendência a se juntar em cima de coisas altas. Então você coloca uma pedra assim reta, chama para poder barreira de calor. Aí depois de colocar todas as toras e organizá-las, você vai colocar esse material e vai iniciar o fogo usando o isqueiro. Ele vai ficar doce. Assando os marshmallows Aí, agora. A gente fez uma estratégia aqui de um- colocar a pedra. Fala. Uma somorazinha. Fazendo s'mores, que é marshmallow, Bota pra Koda. biscoito e chocolate. Prova aí, Ju, seu primeiro s'mores. Dá pra comer assim? Me dá outro marshmallow aí. Poxa, Tá. coloca outro marshmallow aqui. Pronto. É isso? E agora você come essa parada. Bota outra em cima, meu. Tá sanitizando. Eu tô fazendo falta pra isso. Não vai sair. Sujei a boca Vira um chicletinho. e é ruim isso aí. Toda aqui. Caramba. Fominha. Por isso não pode. Vou ter que lavar a boca no rio.
O que foi? Sujou tudo. Sujou tudo. Ele não sai. E vira uma cola. Cadê meu papel? Os palitos, eles são exatamente para s'mores e eles são da Hershey's. O que foi? Gente, quando chegar na floresta não pode falar nenhuma história assustadora. Posso falar do homem que pegava as meninas aqui, não? Levava pra casa. Estamos apagando, porque tem que deixar tudo apagadinho. Tirar o oxigênio apaga também. Vai apagar mais rápido que a água.